E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário. Galera, tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, finalmente estou aqui pra trazer a segunda parte de como tá aumentando o seu FPS dentro do CSGO, né, galera? Depois de bastante tempo, eu decidi trazer, eu pedi mil likes no último vídeo pra gente bater. A gente bateu já quase 3, 4 mil likes lá, né? Infelizmente eu não consegui trazer antes, porque teve muito desavenças aí dentro do CSGO, muitas atualizações, né? Então não decidi trazer. E eu decidi que não era o momento pra tá trazendo pra vocês, beleza? Bom, galera, Agora, para iniciar esse vídeo, mano, eu decidi fazer uma coisa muito especial. Se esse vídeo bater a meta de 3 mil likes, eu vou trazer a segunda, a terceira versão dessa CFG. Essa CFG já vai estar tá muito completa, mas a terceira, eu tenho alguns comandos, eu sempre tento deixar um pouquinho, porque se eu coloco tudo, galera, aí, mano, buga o sistema, tá ligado? Aí seu PC vai rodar mil FPS, tá ligado? E é o seguinte, galera, uma coisa que eu quero falar pros senhores é o seguinte: é que esse vídeo é muito importante que você assista esse vídeo até o final, por quê? Vai começar da seguinte forma: essas duas skins vão ser sorteadas nesse vídeo. Essa skin vai ser quando bater 200 likes, beleza? Essa outra M4 aqui vai ser quando bater 800 likes, mano. Então já deixa o like aqui abaixo, se inscreva no canal que é muito importante que quando bater essas metas eu vou estar tá sorteando. E para participar delas é muito fácil, é só você comentar o seu nome e qualquer coisa, tá ligado? Não precisa ser seu nome real, pode ser seu nome do jogo, tá ligado? Por exemplo, seu nick do game aí, juntamente com o seu like que você deixar no vídeo, tá, rapaziada? Deixou seu like, comentou seu nome aqui abaixo já vai estar tá participando do sorteio, beleza? Quando bater as metas, sorteio, escolha aí um número aleatório, que nem a Digo é de 1 a 200, tá ligado? Você comenta de 1 a 200, é, M4 é de 1 a 800, então né, mano? Você comenta de 1 a 800 pra M4, coloca bonitinho tudo certinho pra não perder a oportunidade, beleza? Terceira coisa que eu quero falar pra vocês é que eu quero fazer um sorteio de uma faca, galera. Tá vendo esse tanto de adesivos que tá aqui na minha, na minha mão aqui, ó? Tudo adesivo aqui, vai ser tudo distribuído pra vocês lá no meu Instagram, e eu vou explicar pra vocês mais certo aqui na aba dos comentários que vai estar tá tudo fixado bonitinho para vocês, beleza? É, sem mais delonga, é isso galera, vamos lá segunda parte aí do vídeo de como aumentar FPS, sejam todos muito bem-vindos e bora lá. Bom galera, seja muito bem-vindo à segunda parte de como aumentar FPS do seu CSGO, né galera mano, eu já tinha falado para os senhores que a FPS Russian ia voltar com uma versão muito forte para quem não sabe, mano, todos que utilizaram essa CFG Russian, falou que ela era a que mais aumentava FPS e ela tem uns segredos, ela tem um segredo desenvolvente, entendeu mano, porque que, que, que segredo que ela tem, DNX? O segredo não tem nada mais, nada menos que é quase todos os comandos que podem aumentar o seu FPS dentro do CSGO, entendeu? Não, mano, todo mundo que utilizou teve um inscrito que falou: DN, pelo amor de Deus, você me ajudou. Aonde você achou essa CFG russa? Que não sei o que. Sim, galera, essa CFG russa, russa eu achei ela num site muito diferente, entendeu? Eu peguei ela e dei aquela modificada para aumentar o máximo do seu FPS, então isso ajudou bastante, beleza? E hoje, dessa vez, eu decidi trazer a segunda parte. Que é a metade da terceira parte Mano, a terceira parte tá muito incrível Só que eu vou pedir 2 mil likes, beleza, rapaziada? para soltar ela, eu só solto com 2 mil likes, beleza? Então deixa o likezão aí pra fortalecer e bora lá Bom, galera, eu dei mais umas modificadas aqui nessa CFG eu coloquei bastante comandos importantes Que vão te ajudar a tá aumentando a FPS do seu CSGO, beleza? Eu vou deixar ela aqui na descrição, tá, galera? Como que você vai fazer, mano? Você vai pegar é, essa CFG Ela tá como uma FPS russo, mas eu vou trocar aqui o nome dela O nome dela vai estar tá um pouco diferente aí pra vocês Que vai ser a FPS Part Fur, né, parte 2, parte né, mano E é o seguinte, galera, se você vai pegar Essa CFG, pode copiar, recortar Do jeito que você quiser fazer aí, vem na sua Steam Beleza, galera, você vai vir aqui no botão direito No Contra Strike, propriedade, né E vai vir aqui em arquivos locais Procurar, tá, você vai vir procurar E aí vai abrir a pastinha da Steam, mano Você vai vir aqui na, na aba é, CSGO, CFG e vai colar aqui dentro Não tem muito erro, tá ligado Não tem muito erro não, não tem muito segredo Eu vou deixar ela até como FPS Rússia mesmo Eu vou deixar como FPS Russo, mas não é a CFG. FPS Russian, sabe, galera? SFG FPS Russian modificado. Então, mano, ela tá muito sinistra, tá ligado? Então pega a visão. Deixa ela aqui. O que, que você vai fazer, galera? Não sai dessa parte, tá? Eu vou, vou colocar aqui em tela cheia. Não, não, não precisa nem colocar em tela cheia, não. Vou clicar nesse mais pra voltar aqui. Você vai vir aqui em é, Maps, tá vendo? Você vem em Maps, vem em work, Workshop. E tá vendo isso aqui, galera? Isso aqui são todos os mapas que os senhores vêm aí adicionando so seus igual troop, ao longo do tempo. Então, galera, pode clicar shift my del, você vai apagar totalmente esses mapas, beleza galera, ou pelo menos o cacher deles, beleza, que vai automaticamente estar tá dando uma limpeza geral no seu, assim, no seu CS, tá ligado no seu CSGO vai ficar um pouquinho melhor, eu vou fechar ele aqui, galera, vocês vão apertar com o botão direito novamente aqui, em propriedades e aqui tem alguns comandos que eu vou pedir para os senhores colocar, que é o comando de novid, o high, somente esses dois beleza galera, esse insegurity, esse allow three part software é justamente para mim estar tá gravando a tela do CSGO, então o senhor ele não precisa estar tá Utilizando esse comando, beleza? Você vem aqui de novo em arquivos locais procurar. Após você ter vindo aqui, você vem em CSGO, vem em Panorama. E aqui, galera, vai ter a aba é, Vídeos, tá ligado, mano? Você pode renomear tudo que tiver vídeos aqui, essa daqui é minha parte é, de vídeos, tá ligado? Eu renomeei aqui pra esse nome aqui. Você pode modificar todas essas Pastas de vídeo que tiver aí e colocar um nome qualquer aleatório, tá, galera? É só clicar no botão direito renomear pra trocar meio que tipo assim, para o CSGO não reconhecer. E aí, galera, pro seu CSGO não ficar preto, pelo amor de Deus, você vem em geral, coloca esses dois comandos, o novid e o high são esses dois comandos que você precisa galera em longo, a esse longo tempo de CSGO, eu descobri que não adianta você ficar colocando muitos comandos dentro do seu CSGO que vai só piorar beleza? Galera, uma coisa muito importante é sempre você manter o seu computador sempre limpo galera, como assim limpo? Sempre manter ele atualizado com os drives em dia tá mano? Não vou ficar mostrando pra vocês como atualiza drive, que é uma coisa muito simples, se você não sabe, vê o último vídeo de aumentar a FPS que eu já mostrei lá, então não tem necessidade de eu mostrar aqui neste vídeo, tá? Mas você vem aqui, ó, Windows mais R, galera, e coloca aqui, ó, porcentagem, app, data, porcentagem, beleza? Você vai abrir aqui. E aqui, galera, vai ter essa pasta aqui, mano. Essa pasta aqui contém o quê, galera? Contém apenas os seus tempos, mano. Como assim, tempos? Os seus arquivos temporários, né, galera? Você pode pegar da Windows mais R. É muita coisa? É muita coisa, tá ligado? Tipo assim, vocês podem ser que não estejam com muita coisa, tá ligado? Mas eu tava com muita coisa. E você vai falar, Dani, tem algum problema pra pagar? Não. Justamente você vai estar tá pagando o seu tempo, tá, galera? O app. Pedata, não podia nem tanto tá pagando, porque ele é um bagulho, tipo assim, mano. Quando você tem um Minecraft algum jogo assim, o MIR, é, o GTA V, ele salva tudo nessa pasta, entendeu, mano? Mas assim, dá nada, não, galera. Pode apagar, que não dá nada, não. Você vai só ter que baixar de novo algumas coisas, mas se você quiser jogar só o CS, vai ficar até mais liso o seu PC. Você vem aqui, porcentagem de novo. Só que dessa vez você vai colocar temp, porcentagem também de volta, beleza? E aqui, galera, novamente tem uma pasta lotada de coisas que você pode estar tá pagando, chips Mais Dell novamente e fazer isso com todos os itens, tentar hora o que não der, você ignora e pode deixar aí bem salvo, beleza? Isso aqui já vai estar tá dando uma limpeza geral no seu PC, tá ligado, mano? Não tem nem o que falar. Seu jogo já vai estar tá outro nível, já vai estar tá com outros FPS, beleza, galera? Novamente, Windows mais R e vai colocar só Temp agora, beleza, rapaziada? Aqui você vem, Shift mais é, negócio de novo, continuar e não tem problema, beleza? Apagou tudo aqui, tá bem safe. o jogo, Você consegue ver que o seu PC já fica liso. Vem aqui no Windows, tá, galera? Configurações também. Vem aqui em Jogos, galera. Muito importante, Xbox Gamer Bar Pode desativar, beleza, Captura. Se tiver ativado, pode desativar, tá Modo de jogo, pode desativar também, beleza Rapaziada, e por aí, você já deu uma limpeza Já aumentou bastante o seu desempenho Do seu CSGO, agora galera, é só a gente abrir O CS, pra gente fazer algumas pequenas configurações Lá dentro do jogo, tá, bom rapaziada Após ter aberto o jogo aqui, você vai ter Que fazer uma coisa muito simples, né galera A primeira coisa que eu recomendo os senhores a fazer É vir aqui em vídeos, tá, você precisa configurar Configurar galera, a resolução Assim, a mais baixa que você consegue jogar galera. Tem a 640 por 480 e tem a 800 por 600. Eu recomendo que você consiga tentar jogar pelo menos na 800 x 600, que você vai conseguir ver um pouco melhor. Se você joga na 640, tudo bem, se você tem um PC muito ruim, tudo bem, não tem problema, tá? Utiliza essa daqui. Mas, galera, essa essa aqui é aqui, mano, você tá doido, rapaziada? Ó, vou mostrar para vocês a minha configuração aqui, você vai falar: "Ah, Dani, mas seu PC é bom". Tá, vamos lá, vamos conversar direito. Galera, isso aqui eu coloquei porque eu fiz um teste, tanto no meu PC rodando bem ou rodando mal. Entendeu? Eu testei dos dois formas. Esse aqui eu deixei no modo alto. Tá ligado? Detalhes dos modelos da textura, eu deixei no alto. Ele me deu um desempenho. Pode ser que o seu não dê. Entendeu? Faça o teste. Deixa isso aqui no alto ou no médio e faça um teste. Talvez vai ficar o CSGO mais leve pra você, mais liso. Então, né, mano? É muito importante que você tente utilizar. E depois aqui você pode desativar quase tudo. Entendeu, galera? Pode desativar tudo. E deixa a renderização multinuclear. Não pode retirar esse comando. Aumentar contraste dos jogadores. Você pode deixar se você quiser. É preferencial. Ele ele tem. Mano, quando eu fi Quando lançou esse comando. Aqui, porque esse comando aqui é aumentar contra os de jogadores é recente, né? Eu justamente fiz um teste automaticamente pra vocês no canal e isso tava arrancando 30 dos meus FPS, então vai de você testar aí pra ver se funciona ou não, beleza? E aí, aqui eu deixo no modo de filtragem. Você pode deixar no linear, mas eu deixo no 4x, tá? Se você isso aí é preferencial, e você pode aplicar aí usando a resolução que você quer, fazendo tudo certinho, e depois dá só um exec FPS Russell, beleza, rapaziada? Você dá um FPS Russell aí e a maioria dos comandos vão ser ativado. que não for ativado é por porque não está disponível Mas aí você coloca na sua resolução Que nem eu coloquei na 640 aqui, tá vendo? Nossa, meu, meu FPS já tá bugando aqui já, galera Vamos colocar aqui agora Net Underline Graph 1 Mano, ó, 200 e tanto FPS Claro que eu não vou conseguir jogar nessa resolução, né, galera? Essa resolução aqui eu não consigo jogar Porque ela me buga bastante Mas assim, galera Com certeza, se você fazer isso que eu tô te falando Você vai conseguir rodar com bastantes FPS aí dentro do seu CSGO, beleza? Galera, acompanha os próximos vídeos, tá, mano? Tá batendo 300 FPS aqui no lobby também, com certeza, lá vai bater bastante essa média, entendeu? Que é a média, tá, galera? Você fazendo tudo certinho que eu fiz aí, automaticamente vai ficar muito bom o seu PC, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa o like, se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço pra vocês. Valeu, falou e até o próximo vídeo de aumentar FPS ou de algum outro top no canal. Acompanha o canal que tá muito top.